da pré-história, passaram-se muitos e muitos anos. A verdade é que se passaram muitíssimos anos. Passaram-se milhares e milhares e milhares de anos. Até, se vocês quiserem saber, passaram-se mais ou menos 40 mil anos. 40 mil anos. E, nesses 40 mil anos, o homem descobriu o fogo. Inventou a agricultura e começou-se a fixar nos locais. E a comunicação já não era com gestos e sons. Não, os homens e as mulheres agora usavam a palavra. Mamã. Os homens já não viviam em cavernas, agora viviam em casas. E que se agrupavam em aldeias. Em vilas. Em cidades. Em comunidade. Os homens e as mulheres viviam agora em comunidade. E então aparecem as primeiras civilizações da antiguidade. Por exemplo, a civilização... Assíria. Babilónica. E a civilização Suméria. E na Suméria, para quem não sabe, dá-se um importantíssimo acontecimento na história do livro. Na Suméria inventou-se a primeira forma de escrita. É verdade. Foram os sumérios que inventaram a primeira forma de escrita. E como é que eles fizeram isto? Pegaram em pequenas tabuinhas de argila fresca, que eram muito frágeis. Eram muito, muito frágeis. Eram muitíssimo frágeis. E, com a ajuda de um estilete, os sumérios gravaram e cunharam símbolos. E estes símbolos representavam contas muito importantes, leis que tinham que ser cumpridas, histórias que jamais poderiam ser esquecidas. Como esta escrita era gravada, e cunhada, foi chamada de escrita cuneiforme. Depois de prontas, estas tabuinhas eram postas ao sol ou em pequenos fornos até estarem secas e finalmente prontas para serem armazenadas. Antes, as histórias estavam nas paredes das cavernas e não se podiam mexer. Mas agora já podiam viajar nestas pequenas tabuinhas de argila. Mas elas tinham um problema, é que eram muito frágeis. Ah! Eram mesmo muito frágeis. Assim, muito frágeis. Era, é verdade. E é nesta altura, na nossa história, que acontece algo de verdadeiramente interessante. Assim, assim uma coisa muito interessante. Tipo, assim, uma espécie de... Assim, uma coisa que vai... Curiosidade! É curioso. O que é curioso? É mesmo muito curioso. Muito curioso? É muito curioso mesmo. Estou cheio de curiosidade para saber o que é muito curioso. O que é curioso? É curioso. Estas tabuinhas, sim, depois de secas ao sol, sim, e em fornos, eram armazenadas em edifícios para mais tarde serem consultadas. Podemos dizer que estas foram as primeiras bibliotecas. As primeiras bibliotecas? Uau! Sabem que estas primeiras bibliotecas foram muito importantes? Porquê? Porque ainda hoje se encontram muitas destas tabuinhas graças a essas primeiras bibliotecas que guardaram e preservaram este conhecimento. E assim nós podemos saber como é que viviam os povos da antiguidade.